Mamore! O que você tá fazendo aí, mamore? Não. Como assim nada, mamore? Não. Você tá fazendo China? Não. Faxina? Não. Você tá fazendo faxina? Não tô. Você tá lavando o chão da zinha? Não tô. Tá cheiroso, hein? Não tá. Tá, ó, cheio de pelo de cachorro ali embaixo, ó. Ali é, mamore, ali, ali. Debaixo da prateleira, ó. Que legal, mamãe, tá lavando a zinha. E o escritório, você vai lavar? Não. Eu já lavei o banheiro lá. Muito bom. Essa mesa não pode molhar, tá? Depois nós vamos ter que comprar outra mesa. Ai, que bonitinho ele lavando o banheiro, gente. Então, aí a casa ficou toda arrumadinha. Quarto do Julico, não. Mas o meu quarto, ó, todo arrumadinho o meu quarto que eu arrumei ontem. É muito grande a minha casa, graças a Deus. É o que eu queria na minha vida, Jesus me deu. Olha só, aqui é um closetzinho e o meu banheiro. Olha só, eu acho lindo esse vaso sanitário em forma de concha. Ainda tem que colocar aquele papel higiênico ali no lugar. Eu não sei se vocês gostam, mas eu acho lindo, acho vintage. Olha lá, eu botei um negocinho ali. Aqui meu chuveirinho, tem que fazer uma obra ali, ó, de arrumar. Aqui vocês estão vendo essa torneirinha ali, ó, onde dá pra colocar uma banheira aqui. Vamos ver, né, futuramente. Aqui tem uns armarinhos do closet. A tábua de passar roupa fica aqui. O meu quartinho tá arrumado, tirei os tapetes grandes de pelo, eu tirei pra lavar porque dá muito pelo do Max. Ó, esse tapete foi eu que fiz, esse tapete ali foi eu que fiz também, os meus crochê, que eu amo. Oi gente linda. A minha caminha, essa colcha eu comprei em... naquela praia lá, Caraguatatuba, não, Araçatuba, não, é... Esqueci o nome, eu fui na praia, tinha um vendedor, Ubatuba, o nome da praia, Ubatuba. Aí eu comprei essa colcha, e ela tem coraçãozinho no crochê em volta. Eu comprei essa colcha em Ubatuba, um vendedor ambulante. Ali onde eu assisto a Sarah Kellen, Daniela... A Fran Adorno, a minha Carol, eu assisto todo mundo ali. Os canais que eu amo, né? Isso. Aqui é o quarto do meu filho, mas ele tá fazendo bagunça, tá bagunçado, tá vendo? Ó, já vai tomar bronca quando chegar. Porque ele tá fazendo bagunça. Eu vou mostrar a bagunça dele, ele vai ficar bravo, hein? Ó, o armáriozinho que eu comprei pro meu filho. Muito bonito esse armário, eu amei. Minha nora que me indicou. Ali tem um banheiro do meu filho. Pronto, aqui vocês já conhecem, né? Da faxina de ontem. Eu fui mostrando pra vocês, agora vou mostrar de dia. Não, meu ateliê tá bagunçado também. Ó, tem um monte de coisa aqui no chão pra fazer artesanato, tá? E aqui, ó. Os meus retalhos. Eu preciso arrumar, né? Não tá arrumadinho igual da Nalva. Eu amo a Nalva. O canal que eu mais amo é o canal da Nalva. Que ela ensina tudo pra nós. Oi, gente! Ó, minha máquina de overlock. Umas coisinhas que eu já mostrei pra vocês. Eu coloquei aquele cordão comprido ali, ó. Porque o cordãozinho do ventilador é muito alto. Eu não consigo. E eu vou dar uma arrumada nessa mesa aqui. E vou arrumar meus retalhos. Eu tenho que fazer bastante tapete. Eu preciso fazer bastante tapete. A máquina da minha bisavó. Muita fé, muita fé, muita fé no coração. Eu amo minhas coisinhas. É tudo simples, mas eu amo. A minha toalhinha é escrito Luciana. Fui pregar na igreja da missionária Ana Maria, ela me deu o joguinho de toalha. Essas cortinas aqui estão aqui, ó, pra desamarrotar. Não vão ficar aqui na porta, é pra gente colocar na casa. Ainda tô mexendo em muita coisa. Do nosso batismo,
meus filhos. Eu tenho 5 filhos. Ah, vou mostrar mais pra vocês. Ah, meus filhos. Ó, meu Ítalo, Bianca, meu Júlio, meu Caio e minha Maria Júlia, meus filhos queridos. Eu sou a mãe deles. Amo. Aqui tá arrumadinho ainda. Tudo arrumadinho. Ai, essa porta dessa casa. Quando eu vim ver essa casa, achei maravilhosa por causa dessa porta. Eu amo essas coisas vintage. As coisas antigas, eu amo. Tudo arrumadinho ainda aqui. Escutando louvor. Não, eu gosto dessa televisão. Ela é de tubo. Ela é velha. Velha que nem eu, mas eu amo. Maravilhosa. Lavei aqui o banheirinho hoje de manhã. Ficou faltando o banheirinho pra lavar. Agora já tá limpinho. Só vou colocar os tapetes. Os tapetes do banheiro aqui. Tirei aquela toalha pra lavar. Lavei lá o box. Aqui é o escritorinho do pastor, mas ele que vai limpar. E pode ver que tá uma bagunça a mesa dele, ó. Ele vai arrumar tudo. Tem também um ventilador de teto aqui, ó. Maravilhoso. Vou filmar pra vocês aqui na minha varandinha. Essas longarinas azuis, elas vão voltar lá pra igreja. Não vão ficar aqui. Vou pôr umas cadeiras bonitas aqui. Ontem eu limpei umas plantas aqui. Aí ficou o mato das plantas ali que ainda preciso limpar. As minhas plantas, elas sentiram um pouquinho com a mudança, mas estão retomando de novo. Estão ficando bonitas de novo. Né? Não tem flor agora, mas a minha rosinha mariquinha tá bem ali, ó. Eu espero que ela dê flor. Não é um tour, é só um videozinho, tá? Meu coqueiro. Os tapetes estão lá no sol, tá vendo? Ó? Desde ontem que eu botei os tapetes pra lá. Ó, o Max. Max! Maravilhoso, você tá preso aqui fora hoje? Vem cá. Vem. Vem cá, mamãe. Vem. Sai daí de baixo. Vem. É meu maravilhoso pastor belga Malinois. Lindo. Lindo da minha vida que eu amo. Meu Max. Você tem que pular aqui na mamãe. A gente, todo mundo vê você bonito. Vem. Te amo. Vem. Vem. Aqui. Cadê o papai? De olho no pai dele. Mas é um ciúme que eu tenho. Porque esse cachorro só ama o pai dele. More. Chama o Max. Vai vendo. Ele ama esse pai dele. Ama. Eu tô mantendo a porta aqui um pouquinho fechada hoje, porque aqui fora tá sujo e ali dentro tá limpo, né? Ó, esse tapete também. Eu vou ter que lavar ele. Eu vou mandar lavar no Lava Jato. O pula-pula vai lá pra igreja também. Aquela planta maravilhosa que eu amo. Aqui na minha casa que tem, ó. Tá quase terminando aí, né? Agora vai puxar com o rodo. Viu que a gente colocou um cabo compridão no rodo? É melhor pra não sacrificar a coluna da gente. Quem vai fazer almoço hoje? Não, não. Hoje tô de folga. Ontem eu trabalhei muito. Mas você sabe fazer tilápia. Por que? Nós vamos comer tilápia hoje? Sim. Você trouxe tilápia? Sim. Eu vou ter que fazer tilápia? É. Como que você quer que tilápia? Como você quiser. Purê de batata? Você quer a chefe? Não, eu não sou a chefe. Eu quero minha cozinha industrial lá na igreja. Nós estamos com a dificuldadezinha de montar a cozinha industrial lá, porque tem que comprar um fogão pra lá, porque o meu fogão, ou ele fica aqui ou ele vai pra lá, né? Falar nisso, hoje eu vou limpar meu fogão, vou passar óleo nele todo. E vou mostrar pra vocês o resultado final. Que ele, o fogão industrial, ele precisa ser tratado com óleo, né? E acender as bocas e deixar o óleo purificar a chapa dele. Eu vou fazer isso hoje.
Deus quiser. Né, mamore? Mamore, você não quer dar um oizinho aqui pro povo do canal? Não. Falar oi. Cadê? Oi. Desejo um amor pra eles, porque esse tempo de pandemia, pastor, fica todo mundo trancado dentro de casa, né? Ninguém tem amigo, ninguém visita ninguém. Vem me visitar, pra ajudar a fazer faxina. Mas, mora, na pandemia não pode visitar. Mas não? Não. Mas fazer faxina sua, aí ele bota o vídeo pra fora. É? É. Ah, você tá chamando o povo pra trabalhar, né? Espertinho. Você tá precisando de ajuda aí, né? Já. Eu quero mostrar a quantidade de roupa que eu lavei ontem. Nossa, muita roupa. Posso passar aí? Não, você vai se enjoar aqui. Mas eu quero ir lá mostrar a roupa pro povo. Roupeiro que eu lavei, já tô indo. Não me bate. Ele é assim. Se eu estiver lavando... E que é igual todo mundo, né? Vamos ver se eu sujei. Ah! Sujou. Meu pé ficou nas marcas. Ficou brabo. Ficou brabo que sujou. Olha lá, vai limpar onde eu sujei, ó. Meu Deus. Aqui, ó. Tudo lavando. Ele tá lavando tudo. Tá vendo o fogão industrial? Hoje eu vou limpar, vou tentar limpar ele. Na hora que eu estiver fazendo a tilápia, eu vou passar um óleo nele e vou mostrar pra vocês. É fogão pequenininho, não me aguenta, não. Olha meu fogão a lenha. Que fora ainda tá meio bagunçado, mas nós vamos limpar, tá? Olha a quantidade de roupa que eu lavei, ó. Esse varal tá cheio. Aquele ali. Pendurado pelos portão, porque não deu pra tudo. Olha lá. Um monte de roupa. Aqui tem um carrinho de açaí e um fogão que eu tenho ali. Vou mandar arrumar ele. Tá vendo minhas plantas? Tem um bicho cortando minhas plantas aqui. Ele tá tentando fazer uma hortinha, mas tem um bicho cortando. E aqui nós vamos tirar tudo isso aqui daqui, ó. E vamos... Ai, ele jogou minha bromélia fora. Não pode jogar bromélia. Ah, bromélia não, a... Ah, pitaia. Tá vendo minhas plantas? Ali onde eu lavo roupa. Nós vamos tirar isso tudo daqui e vamos arrumar as plantas aqui em cima. Tirar esses banquinhos, tudo, vai arrumar as plantas ali em cima. E limpar o ambiente, né? Tirar muita coisa daqui. É assim, bagunça. Ali tem um banheirinho e um quartinho que tá cheio das minhas coisas que eu vou levar pra igreja. As coisas de panela, essas coisas. Meu fogão maravilhoso. Ai, é isso. Olha lá os tapetes. Pendurado. Eu preciso arrumar. Aí eu vou entrar por lá, porque senão ele vai zangar. Oi. Você vai zangar se eu entrar por aqui? Olha a cara dele. Tá limpando ali. Meu coqueiro tá tão lindo. Vou desencostar ele da parede. Machi, o que você tá fazendo aí? Seu pai tá lá atrás, vai lá. Vem. É que eu não quero ele aqui dentro, porque ele põe muito pelo. Mas ele tá doido pra entrar, tá triste lá fora. Né, Machi? Cadê o papai? Cadê o papai do... Ó, tá vendo? Vai lá pra fora, vai. Fica lá fora um pouquinho até acabar de lavar a cozinha. Amo Deus. Amo Deus. Eu te amo, meu cachorrinho bonito. Ele tá velhinho que nem nós, ó. Ele nasceu em 2013. Meu cachorrinho. Te amo, te amo, te amo, meu amorzinho.